Sou Vera Lúcia da TV Itaipuaçu Web. Estamos com mais um final de semana para passar a previsão do tempo para vocês de Maricá. Neste sábado, 19 de dezembro, a máxima é de 32 graus e a mínima de 22 graus. Sol e aumento de nuvens de manhã, chuva à tarde e à noite, umidade do ar 60% e o vento de 12 km por hora. Já no domingo, 20 de dezembro, a máxima de 33 graus e a mínima de 23 graus. Sol e aumento de nuvens de manhã, chuva à tarde e à noite, umidade do ar 50% e o vento de 15 km por hora. Já esse final de semana, temos uma programação no sábado, 19 de dezembro, a partir das 18h30, ao vivo com o projeto Teatro Popular, pelo Facebook, devido à pandemia do Covid-19. E o tema vai ser Júnior, um fantasma camarada. Não percam, um bom final de semana a todos. Se cuidem.